Arons. Tenho de 5 anos esse esporte aqui, motocross, scramble, quad, strike. Para hoje eu subi, tem os últimos 3 anos que eu subi, acho que mais tem uma série de motocross, o freestyle. É, mas eu vou subir aqui, é bom, eu estou correndo aqui, um Suzuki 450R. Modifiquei assim na minha smack. Está assim mais suave, mais safe também. Comecei com shocks, vou pôr shocks, Fox. Está mais, é um long travel, um tiro mais largo. É que não vou pôr nerve bar. Está por se caso, para se vou pia slip e footback, e não vai cair, vai bola de bromba, está cair de net. E a parte para trás tem heel guard. Está se começa um trabalho, e a parte para trás. Estou saindo para quando para safety. Okay, mas vou aqui não tem rim beat lock. Tem ram que não, está mais duro. E tem inteira aguanta. Fora de correr bruto que conem, e não está sali bula e beat. Então só é swing arm, pedi que não. Está um tique mais duro, um tique mais light, que é um normal que eu tenho bronze. Esse é o axle, normalmente está um pouco mais mal, mas o axle assim é mais ancho, como 2 inches para 3 inches mais ancho que o normal. Está mais duro também. Que é steering damp. Esta para agora vir o steering wheel. Está assim um pouco mais duro, mas um pouco mais safe. Agora vou dar uma pedra ou o fio de um outro gente, ou vou passar em um buraco, então aguenta o steering wheel para não subir, para não, não slip o steering wheel. Só aqui é steering stem. Normalmente está mais cortico, está bem cortico. É bem que bom. Está aqui bem 12 inches mais largo, ou o que eu quero. Está para mais confortável. Né? Ajusta na cadeia o seu size. Eu vou usar de mim bromber, fico tudo assim. E chega, passa o vaca, só que eu vou dar teste também.